conta pra mim. Todo dia é um bom dia pra correr? Nem sempre. E todo dia a gente consegue dar o nosso melhor? Não. Não, né? Não é todo dia, não. Muito pelo contrário. Tem dia que o negócio não vai, né? Tem semana que não desenrola. Tá vendo? Então, hoje eu vou falar pra vocês um pouquinho disso daí. Que nem sempre é um bom dia pra correr. E nem sempre a gente consegue dar o nosso melhor. Então, fica ligado no vídeo. É uma caçamba semi-invisível. É aquela que até o entulho sobe. Olha que propaganda legal essa, hein? Bom dia, boa tarde, boa noite, amiguinhos e amiguinhas que seguem o canal Pangaré de Tênis. Tudo bem? Bom dia. Aê. Tudo bem, tudo bem. E hoje estamos aqui na meia de Sampa. Uma das provas consideradas com o percurso, né? Consideradas com o percurso mais rápido de meia para você fazer em São Paulo, para você bater seu RP. Dizem que é o mais rápido aí, não sei. Dizem que é o mais rápido. Será que é o mais rápido? Acho que depende do estado físico e psicológico do corredor. Depende do corredor, é claro. Depende de você aí. Mas além disso, hoje o Panga não vai fazer a meia. Não, eu arreguei pra meia maratona. Não vou fazer a meia. É, a gente tem que saber dosar, né? Quando tá bem. 10 quilômetros hoje aqui pra mim, 21 pra ela. E por que eu vou fazer 10 quilômetros? Porque nem todo dia é um bom dia pra correr. E pra mim hoje, eu sei que não é um bom dia 100%. Não estou 100% pra correr. 100% que eu digo não é que eu estou machucado, mas não estou 100%. Eu acho que eu não estou preparado hoje pra fazer uma meia maratona. Então, nem todo dia é dia pra gente dar o nosso melhor. Eu sei que o meu melhor pode ser eu fazer uma meia maratona, mas hoje o meu melhor é fazer 10 quilômetros. Dependendo daquilo que você se dispõe a fazer, por exemplo, o Panga fez já uma maratona, acabou de fazer o Rio, tem que ter um tempo de descanso, né? Então, o segredo é você saber diminuir, certo? É, saber dosar. É saber sentir o seu organismo, como que ele tá. Se ele tá preparado para esse tipo de função que você quer empregar para ele, né? Então, hoje, vamos lá. Vamos pros 10 km ou pros 21, né? É, o importante é correr e se divertir. Bora correr. Bora. Bora. Ô, Desirê, pergunta para você, hein? Vamos lá. Todo dia é um bom dia para correr? Ele acaba ficando bom. Quando não tá bom, aí acaba ficando bom. Porque daí você corre e fica bom. Mas todo dia você está pronta para correr? Claro que não. Principalmente se eu não for ao banheiro antes de sair de casa. Aí não tô. Eu tô falando sério aqui e ela me fala de banheiro. E você, minha amiga Clarinha? Todo dia é um bom dia para correr para você? Nem todo. Mas como a Dê falou, concordo. Fica bom depois que a gente corre. É! Isso, eu pensei que ela ia falar que fica bom depois que ela vai no banheiro. But I remember everything. With me.
vai estar aqui em São Paulo. Tem uma galera lá em Berlim fazendo a principal maratona, uma das principais maratonas do mundo. Eu não sou todo mundo, tá todo mundo em Berlim, menos eu. Eu não sou todo mundo. O todo mundo tá lá, eu não. KM7 de prova. Eu tô aqui no KM7 falando pra vocês que dia 7 de dezembro estarei eu, Panga, é a Panguinha, numa prova organizada pelos nossos amigos lá do FRC Desafio Trail. Se você quiser saber mais informações da prova, eu vou deixar o link aí, ó, aqui embaixo na descrição do vídeo. Procura lá www.friendsrunandcoffee.com.br. Entra lá, as inscrições eu acho que já estão abertas. Se não estiverem, tá pra abrir pros próximos dias. Provinha bacana, diferente, com preço acessível, camiseta, medalha. Então não perca essa oportunidade. Vamos correr com os Panga. Desafio Trail FRC. Nos encontramos no dia 7 de dezembro. Sorria, vocês estão sendo filmadas. Falta pouquinho. Clarinha na pegada monstro aqui. Bora, Clarinha. Tem... Vamos lá. Dá pra... Se fizer em 6:10, dá, hein? Vamos. Tranquilo, 6:10. Vamos lá. E aquele dia que ia ser uma prova descompromissada, hoje acompanhando ela pro sub 1 dela. Vamos lá. Vamos lá. Vamos lá. Às vezes a gente precisa de uma motivação, né? Eu encontrei a minha hoje. Você veio esperando uma hora, como que é? Eu vim esperando 1:10. Eu não acreditei, eu não sabia que eu ia fazer em 1 hora. Eu tinha intenção, quando eu fiz a inscrição da corrida, eu tinha intenção de fazer abaixo de 1 hora, mas eu não esperava. Pelos treinos eu achava que ia dar muito mais. E aí vocês me ajudaram! Vocês são foda! Na verdade, Mó ela sabe que ela me ajudou. Porque eu tava sem pretensão nenhuma, eu ia fazer pra 1:30 essa prova hoje. Mas às vezes a gente precisa do incentivo e, mesmo que não seja todo dia um bom dia para correr, um pequeno incentivo transforma isso num ótimo dia. Concordo plenamente. É? Um pequeno incentivo assim, ó, já faz seu amigo do lado fazer coisas que ele nem imaginava. Não é que todo dia seja um bom dia para correr, mas hoje deu o RP. Não. Também não. Mas... corrida é excelente. A gente se divertiu e é isso que importa. Corremos com os amigos, encontramos Sim. amigos no meio do caminho. Nós incentivamos, fomos incentivados. É isso que importa. O número é só um número. E se você gostou desse vídeo, se inscreve no canal, dá um joinha. Toca aí no sininho para receber notificações de quando o Pangaré colocar novos vídeos. E bora correr.